play one song for you. Yes. That's gonna be an amazing time. This song, ready. We recorded 10 years ago. 10 years ago, when I just started my career. That guys over there were supporting me all the time. They were all the time by my side. I'm getting very emotional right now. I don't wanna do this. Here, I'm so, so joyful. Luciano, play this thing, please. Play. Getting emotional. Senhoras e senhores, quero fazer pedido a vocês. Levantem os dois braços no alto. Manda energia pra todo mundo que sentir comigo aqui. Sério, por mais que o Pitbull tenha um pezinho em Cuba, esse aí não dorme mais igual, nunca mais. Nunca mais. Viu essa festa aqui de Salvador, viu essa Bahia? Mas fala a verdade, esse cara dorme igual mais depois de hoje? Dorme não. Que isso, hein, Márcio? Hoje ele não dorme mais não também. Dia 17 eu tô lá, hein? Fala sério. Parabéns, né? Surreal, emocionante, especial, animal. Obrigada. Se prepara, viu? Vai ser histórico, se prepara.